Aqui é o meu cactus. Tava lá em casa, palma, que eu comprei no Sergesp. E esse aqui é uma árvore pequenininha, canela. Aqui planta na porta de casa, vai ficar aquele cheirinho de canela. Bom demais. Aqui você roçar. Esse aqui eu trouxe uns olhos pra mim passar no morão. Olha o queimado. Isso aqui eu cortei os pneus. Cortei os pneus. E vou fazendo isso aqui. Agora eu tive outra ideia. Um eu ia colocar no alicerce pra fazer um. Na coluna pra fazer uma sapata. Encher ele de concreto. Passar a coluna dentro. E depois tive a ideia também de encher de terra e colocar flores. Maria sem vergonha, vermelha, amarela, aí vai ficar bonito. Ela vai ficar só dentro do pneu. Aqui é uma cerquinha. Logo, logo eu roço isso aqui. Deixa apodrecer tudo. Mas tá ficando bom. É isso, né? O importante é que o terreno tá todo seco. Tem casa ali, tem casa aqui. Terreninho seco é bom. Dá para você trabalhar a qualquer momento. E as plantas que eu trouxe? Tem boldo e ora pronobis aí. Várias mudas. Preciso replantar. Ainda bem que o tempo hoje tá meio nublado. E não tá tão seco aqui. Aqui já é do vizinho. Aqui é do vizinho. Ele tirou todas as árvores aqui. Quem sabe um dia eu consiga pegar esse aqui também. Mas, por enquanto, é do vizinho. Aí eu fiz tem um morão aqui, ó. Daqui pra lá é o meu. Então eu já comprei os morão. Eu já vou colocar um aqui. Tô colocando de 3 em 3 metros. Fiz o outro furo aqui. Outro furo ali, errei um furo, porque eu achei a raiz, tive que refazer. Outro ali. Mais um aqui. E esse último. Pra fechar a frente aqui. Aqui já tem um cano de água. Só preciso fazer uma ligação. Beleza? Abraço.